Bem-vindo ao Espaço Unisanta em clima de esporte. Acompanhe agora tudo o que aconteceu ontem à noite aqui no campus. Os primeiros jogos dessa quarta-feira no Poliesportivo foram as semifinais do handebol masculino. O primeiro confronto foi entre as faculdades de Educação Física da UNAERP e da Unifesp. As expectativas se confirmaram e o jogo foi movimentado. A Educação Física Unifesp se impôs com uma defesa sólida, mas o time adversário buscou o empate e levou a decisão para os pênaltis. Final de jogo, Educação Física UNAERP classificada. Às vezes a gente entra muito confiante, às vezes acha que vai ganhar a hora que quer e não é bem assim esse esporte, né? O tempo é muito curto, mas no final deu tudo certo. A segunda semifinal foi entre as equipes da Engenharia e da FEFESP, ambas da Unisanta. As torcidas da casa deram um show à parte. Força, rapidez e muita marcação. Os jogadores protagonizaram lances bonitos e o equilíbrio se mantinha. Mas a equipe da Engenharia foi melhor e conseguiu a vitória. Resultado, 14-13 e vaga garantida na final. É, o time dos caras vem forte, treinando faz tempo, né? A gente não conseguiu treinar muito, mas deu pra dar jogo, né? Deu jogo. Jogo disputado, legal jogar assim. Jogo disputado até o final. Os caras tudo amigos, rivalidade só fora da quadra, só dentro da quadra mesmo. Nosso time é assim, a gente tá na raça, vamos na luta e estamos jogando. O que vir pela frente a gente vai jogar em mais uma final, graças a Deus em 3 anos estamos nas 3 finais. E a torcida que motivou desde o começo do jogo? Ah, a torcida não tem o que falar, é uma honra jogar pela Engenharia e estar mais um ano aqui. Em seguida, foi a vez do futsal ditar o ritmo no poliesportivo. E para agitar ainda mais quem estava na arquibancada, duelo entre as tradicionais faculdades de educação física, FEFES Unimes e FEFESP Unisanta. Os atletas mostraram um grande repertório de jogadas, chances para lá, chances para cá. E a partida acabou empatada em 2-2. Vamos aos pênaltis. E o goleiro Felipe defende um. Fim de jogo, FEFES Unimes classificada para a próxima fase. Acho que 14 anos, se não me engano, que não se enfrentava FEFES e FEFESP. Foi um jogão, era para ter sido final, é jogo para final. Graças a Deus a gente conseguiu segurar a pressão deles, eles seguraram a nossa. Deu o que deu, pênalti, equilíbrio e consegui acertar o lado. Foi um espetáculo, né? Mas realmente só um pode ganhar, né? Infelizmente aí 2-2, saímos perdendo, né? Saímos atrás do placar, empatamos, depois viramos o jogo e agora faltando 2 minutos, demos uma bobeira ali, deixamos eles empatarem. Foi para os pênaltis, sabe como que é, né? É loteria. Então, venceu quem foi mais competente, infelizmente os 5 que bateram conseguiram fazer, mas não deu, não foi dessa vez, né? No último jogo da noite, o ginásio estava mais vazio e cheio de bolinhas de papel no chão. Em quadra, a Educação Física UNAERP enfrentou a administração FAUS. Partida acirrada até o último instante. Vitória para a Educação Física UNAERP de 5-4. Foi bem disputado o jogo, né? Duas equipes estão bem preparadas aí. E assim, parabéns para eles, né? Venceram com mérito aí, um jogo disputado, 5-4 para eles aí. Sair com a vitória é maravilhoso, né? Agora vamos para casa feliz, descansar para semana. Grandes rivalidades marcaram os jogos aqui no ginásio poliesportivo. Vamos ver agora como foram as partidas no Laerte Gonçalves. Aqui a noite foi de handebol feminino. A primeira partida foi entre a atual campeã da modalidade, a FEFESP Unisanta, contra o curso da arquitetura também da Universidade Santa Cecília. A equipe da educação física veio mais preparada e logo no primeiro tempo garantiu uma larga vantagem no placar, 9-1.
A média de gols da FEFESP foi de quase um gol por minuto, já que cada etapa tem justamente 10 minutos. Segundo tempo e nada mudou. A arquitetura tentava reagir, mas a bola parava na defesa. Ou na trave. Eu tô nervosa com a trave até agora, eu não posso nem olhar pra ela, porque se a gente tivesse entrado, ficaria 12-12 ou 12-11, isso que me deixou mais nervosa, a bola na trave. Mas não teve jeito, FEFESP se classificou com tranquilidade, 16-6. Nossa equipe tem bastante meninas que jogam em clubes, então a gente tem uma noçãozinha maior do que a handball. No segundo confronto, só a educação física em quadra, UNAERP contra a UNIFESP. A partida começou equilibrada, com os dois times atacando. Mas no final da etapa, o time da Universidade Federal abriu pequena vantagem, 5-1. Na volta, a UNAERP tentou reagir, mas desperdiçou oportunidades claras de gol, como 3 tiros de 7 metros, o pênalti do handebol. Provavelmente nervosismo e um pouco de concentração que faltou também. A equipe não estava tão concentrada como deveria, mas o importante é participar. Com tantas chances perdidas, não deu outra. Vitória da Unifesp por 7-2. E olha que as atletas não ficaram satisfeitas com a conquista. A gente não jogou nada, quem sabe jogar. Tava difícil descantar, porque a gente tá acostumado a treinar numa quadra bem maior. Daí chega aqui e a gente meio que se perde, assim, mas esse ano vai, esse ano é nosso. Dois cursos da mesma universidade duelaram na terceira partida, Engenharia e Biologia, ambos da Unisanta. A goleira das futuras biólogas até conseguiu praticar algumas defesas, porém não foi o suficiente no primeiro tempo. A partida virou em 4-2 para a Engenharia. O jogo seguiu o mesmo ritmo na segunda etapa. A Engenharia jogava melhor, mas não conseguia se distanciar no marcador. A Biologia, por sua vez, também não ameaçava o gol da rival. Final de jogo, 6-3 para a Engenharia. Foi um jogo bem difícil. As meninas já conheciam de outros jogos, jogam bem. E a gente já esperava ser pau a pau o jogo. Último jogo e a atual vice-campeã entrava na quadra. Mas nem favoritismo, nem a tradicional torcida da equipe ganham o jogo. Foi apostando nisso que a Educação Física Unip se empenhou. Após um primeiro tempo de equilíbrio, as educadoras conseguiram levar a partida para o intervalo com uma vitória por diferença mínima, 3-2. A segunda etapa foi marcada por mais disputas intensas. Faltando apenas 2 minutos para o fim, tudo empatado. E veja o que aconteceu. Mais 2 gols ainda saíram, um para cada lado. No total, a vencedora foi Medicina com 8 e Educação Unip ficou com 7. O banco de reservas das futuras médicas estava lotado e isso pode ter feito a diferença. Faltou fôlego. Ele tinha um banco forte, né, para trocar, a gente não. Então a gente cansou demais. Acho que foi isso que deve ter, no finalzinho, que fez a diferença, né? Foi emocionante, foi pau a pau o jogo inteiro. E assim, a gente tentou se superar ao máximo. A gente sabia que não ia ser um jogo fácil. É educação física, a gente já esperava isso mesmo. Mas foi ótimo, graças a Deus a gente está levando a vitória. Final de noite aqui no ginásio Laerte Gonçalves. E os semifinalistas do handebol feminino já foram definidos. Vamos saber o que aconteceu agora no centro de treinamento. Aqui no centro de treinamento, o time da FEFESP Unisanta enfrentou a análise de sistemas FATEC, que ainda não havia jogado porque venceu a primeira partida por WO. A falta de experiência no Society poderia ser uma desvantagem para os analistas de sistema. O que pode interferir é mais o gramado, que a gente não viu aí, como é que nunca joguei aqui, pelo menos não sei eles. Mas a gente vai tentar ganhar desse time aí, falar que é bom, vamos ir com tudo, vamos ver o que acontece aí. A gente também está vindo com um bom resultado diante da Exank e a gente espera aí também vier mais um resultado bom. O time da FATEC não se intimidou e começou pressionando, levando perigo ao gol da FEFESP. Mas na primeira boa oportunidade, o time vermelho não perdoou. A equipe de amarelo procurava muito camisa 7 Fabrício nas bolas altas, mas o jogador mais alto da equipe também sabe jogar por baixo.
A FEFESP perdeu essa ótima chance de ampliar a vantagem e o primeiro tempo ficou em 1 a 0. O segundo tempo não começou diferente do primeiro, pressão da FATEC. Não demorou para a FEFESP ceder o empate. 3 minutos depois, a virada saiu da cabeça de Fabrício. O goleiro da FEFESP evitou um vexame com 3 boas defesas. O time da casa não desistiu em nenhum momento, mas não teve jeito. Vitória da análise de sistemas FATEC por 2 a 1, o que os classificou para as quartas de final e eliminou a FEFESP Unisanta. Derrota inesperada, o time se portou bem no campo. Felizmente, futebol é assim. Agora é ficar próximo ano, tentar recuperar o que aconteceu agora. A avaliação pro nosso time foi nota 10, com muita garra. E meu irmão, antes do jogo, meu irmão modelo ali, o Felipe, ele falou: Abissão, esse jogo é teu. Apenas escutei ele, fiz os 2 gols da vitória. Valeu, meu irmão, tamo junto. No ginásio poliesportivo, a noite começa com 2 jogos de basquete masculino. Às 7 da noite, Direito Unisanto joga com Educação Física Unifesp. E Engenharia Unisanta enfrenta FEFES Unimes. Em seguida, 2 jogos de futsal masculino. Medicina Santos encara Engenharia Unisanta, com transmissão ao vivo pela Santa Cecília TV. Para encerrar, Direito Unisantos mede forças com a administração Dom Domênio. No Laerte Gonçalves, acontecem as semifinais de handebol feminino. Às 7 da noite, FEFESP Unisanta joga com Educação Física Unifesp e Engenharia Unisanta disputa vaga com Medicina Santos. No centro de treinamento, às 7h30 da noite, Direito Unisanta encara a administração Unisantos, com transmissão ao vivo pela Santa Cecília TV. E não deixe de conferir, a partir das 7 da noite, as partidas de xadrez feminino e masculino, na sala de estudos do Bloco M da Unisanta. Veja a tabela completa da competição em www.unisanta.br/jogos. Hoje eu fico por aqui, mas amanhã eu volto com mais um pouco dos Jogos da Unisanta. Até lá!